Mujica chegou à sede da Associação Brasileira de Imprensa por volta das 9 da manhã. Conhecido pelos hábitos simples, o senador e ex-presidente do Uruguai chegou sem seguranças e cumprimentou todos pelo caminho. Durante o discurso, José Mujica criticou o consumismo e disse que algumas pessoas encaram a política como um caminho para a riqueza. Para ele, isso é perigoso porque afeta a confiança e a esperança das pessoas na política. Os políticos têm que viver como a maioria, não como a minoria privilegiada. O senador veio ao Rio de Janeiro receber o prêmio Personalidade Sul, que ressalta a integração latino-americana. Ao final da cerimônia, Mujica foi cercado por jornalistas. Ele se mostrou otimista em relação aos efeitos da crise econômica no Brasil. Penso que o Brasil tem a força suficiente e os recursos como para superar as dificuldades que tem. Mujica preferiu não se pronunciar sobre os escândalos de corrupção e a decisão do Tribunal Superior Eleitoral de manter a ação de impeachment contra a presidente Dilma. Não me pida o que não posso dar. Pepe Mujica é conhecido pelas decisões consideradas progressistas em assuntos considerados polêmicos. Em seu governo, o Uruguai legalizou o casamento gay, o aborto e o consumo da maconha. Na semana passada, o Supremo Tribunal Federal, STF, começou a discutir a descriminalização das drogas no Brasil. Ao ser perguntado sobre o tema, Mujica afirmou que para combater o narcotráfico é preciso tentar estratégias diferentes. Porque o narcotráfico é pior que a droga. Quando decimos regularizar, é assegurar que o consumidor tem uma dose para comprar e não precisa ir ao narcotráfico. Se precisa mais, é um enfermo, há que atendê-lo. O ex-presidente, que ficou preso por 14 anos durante a ditadura militar no Uruguai, também falou o que pensa sobre os manifestantes que pedem a volta da ditadura no Brasil. Sim, estão loucos. Na saída, Mujica foi simpático e parou para tirar fotos com estudantes e admiradores. Quando a FederaSUR, Federação de Câmaras de Comércio e Indústrias da América do Sul, pensou em fazer um prêmio para homenagear uma personalidade sul-americana, o primeiro nome pensado foi o de Pepe Mujica. O senador e ex-presidente do Uruguai aceitou, mas fez um pedido. A condição foi a de ter a oportunidade de se dirigir aos jovens do Rio de Janeiro, de ter uma conversa a sós, vamos dizer assim, com os jovens do Rio de Janeiro. Mujica vai conversar com os universitários daqui a pouco, em um evento aberto na UERJ. Ele não disse qual será o assunto, mas a TV PUC vai lá descobrir.